Ja, jetzt mache ich. Esse vídeo? Ja, Video. Esse vídeo, né, que eu estou empurrando, eu vou enviar para a doutora Silvia. Em momentos, se for 15 graus negativo. E os outros, não só Silvia, os outros também, né? Outras pessoas também. E todos os meus amigos do Brasil, para conhecer como é que é a vida aqui na Alemanha, nesse tempo de inverno. Esse vídeo eu agradeço para todos os meus amigos, tá? Lá no Brasil. Quem quiser me ver trabalhando no gelo. Pensei que ia lá no Opa primeiro. Hello, Vilma. Lauter, um pouco lauter. Hello, Vilma. Esse vídeo ofereço exclusivamente para você. Ok. Que altura que está a neve aqui na Alemanha? A temperatura está mais ou menos em torno de 15 graus negativo. Good, so?